A transmissão está começando. Todos os participantes estão no modo somente escuta. Olá, pessoal. Bom dia. Estamos iniciando mais um evento TOTS Responde, da linha de produto Moda. Nós vamos abordar o tema hoje SPED e CMSPI. Nós vamos apresentar aí de acordo com o novo manual de orientação que saiu, né, para o contribuinte. Vamos estar apresentando os novos registros que foram inclusos, algumas alterações. Vamos estar demonstrando aqui com mais detalhe. Então, primeiramente, nós vamos estar apresentando o conceito, em seguida, o produto estará demonstrando como que é a geração dessa obrigação, desse SPED dentro do sistema. Este webinar está sendo gravado, então, caso você queira assistir novamente ou até levar para as outras pessoas aí, né? Talvez a sua possível equipe, vocês podem estar entrando no nosso espaço legislação na aba biblioteca. Lá estará não só esse vídeo, a gravação desse webinar, mas de outros também, caso vocês interessem aí em assisti-los. O microfone de todos são fechados, tá? Então, durante a apresentação, caso tenha alguma dúvida, alguma pergunta, pode colocar aí na aba de perguntas, que nós estaremos respondendo ao final, se houver tempo. Se não, eu estarei demonstrando também para vocês o e-mail, onde vocês podem estar direcionando todas as dúvidas. Aqui na aba Documentação também da ferramenta está essa apresentação que eu estarei passando aqui para vocês. Podem estar entrando nesta aba e baixando o arquivo com o material. Eu vou dar um minutinho aí, caso mais alguém for entrar, e nós já iniciamos.
Bom, acho que aí já entrou a maioria que estava escrito aqui no evento. Vamos começar. Primeiramente, né, eu vou começar aqui me apresentando. Eu sou a Magali Barreto, eu faço parte aqui da consultoria de segmentos da TOTVS. Sou consultora tributária, atendo tanto aqui os nossos clientes internos quanto externos aqui da TOTVS, prestando consultoria em relação à legislação, à área tributária em geral. Este QR Code aí, ele direciona para minha página do LinkedIn. São todos muito bem-vindos lá. Eu compartilho também alguns conteúdos em relação à área tributária. A nossa agenda deste nosso evento, primeiro eu vou estar apresentando o conceito em relação ao SPED. Ao final do conceito, eu vou estar apresentando também o nosso espaço de legislação, onde vocês encontram e acompanham todo o nosso conteúdo. Em seguida, nós vamos ter a apresentação aqui também do produto, moda, e, por último, nós vamos tirar algumas dúvidas caso haja. Bom, a escrituração fiscal digital, né, mais conhecida aí como IFD, ICMS, IPI, ou alguns também chamam de SPED, por ser o projeto, né, SPED. Em 2007, o governo ele lançou esse projeto do SPED, já vinha trabalhando, né, há anos atrás, mas em 2017 houve realmente o lançamento aí do SPED. Então, temos hoje o SPED EFD ICMS-PI, temos EFD-RINF, SPED Contribuições, que é EFD Contribuições, e aí tantos outros que vêm seguindo dentro deste projeto. E, ao longo dos anos, desde 2017 para cá, a Receita Federal ela vem aperfeiçoando, né, esses seus aplicativos para manter uma confiabilidade melhor das informações, para que os contribuintes possam entregar de forma fidedigna e mais fácil todos os registros, os eventos de forma correta e rápida, né, de forma digital. Antes de haver aí essa forma digital de entrega, os contribuintes eles tinham que entregar pelos livros fiscais, né? Então eram registrados todas as suas movimentações, entradas, saídas, apuração dos impostos, né? Do ICMS, do IPI. E o contribuinte ele armazenava todas essas informações, concentrava, né? Todas essas informações dentro de um livro fiscal que ele era impresso e depois era apresentado ao fisco. Então, até como uma forma aí de inovar, o governo ele estabeleceu esse projeto do SPED também para poder inovar e reduzir, né, a diminuir aí também a economia, né, de papel. Foi um dos objetivos aí alcançados pela Receita Federal aí pelo governo. Então, para entregar esse arquivo, a Receita ela disponibiliza, né, um programa, um PVA que deve ser enviado essas informações e aí deve ser assinado digitalmente e transmitido também via internet. Então, o contribuinte ele pode estar transmitindo o SPED via certificado digital e esse certificado digital ele precisa ser de dois modelos, ou o A1 ou o A3. Então, o contribuinte pode anexar aí na sua máquina, hoje geralmente é armazenado na nuvem, e ele faz a entrega via certificado digital, assinatura digital, enfim. Então, desde de 2017 para cá, ficou bem mais fácil realizar essas escriturações dos livros fiscais. Bom, a assinatura digital do arquivo, ela deve ocorrer pelo signatário da escrituração, né? Ele deve atender algumas condições. Então, o responsável pelo preenchimento, no caso a empresa, ela deve realizar a assinatura do arquivo no final de elaboração. Então, tem que ter algumas condições aí. Ele deve ser o informante da escrituração, então a empresa que está fazendo, ela deve
informar o seu CNPJ e ela deve entregar também em seu nome, em seu CNPJ. Se ela não for a própria empresa que estiver entregando, ele pode ser também um representante legal da empresa. Tem pessoas que recebem, né, esse poder da empresa de ser representante legal, também pode estar representando para a entrega do SPED. Ou ele pode também ter uma procuração, como é muitos casos aí de contadores, tem procuração de várias empresas, vários CNPJs, ele é responsável, então também ele pode entregar essa assinatura digital via certificado, ou ele também pode ser um sucessor do informante da escrituração. Ele pode ser um sucessor da empresa, responder pela empresa em relação a essas obrigações acessórias, e também é habilitado para fazer a entrega deste arquivo digital, tudo via certificado. Então, hoje, temos muitas facilidades aí depois da Lei de Liberdade Econômica, que facilitou a forma como as empresas elas disponibilizam procuração ou representantes legais ou sucessores para poder estar representando na entrega, não só, né, na entrega dessas obrigações, mas perante também a Receita Federal. Agora vamos falar um pouquinho sobre penalidades. Que ocorre aí caso não seja entregue o SPED, ou entregue fora do prazo, ou entregue faltando informações? Que traz aí de penalidades para quem não entrega aí de forma no tempo hábil? Então, a penalidade, por ser uma obrigação de competência estadual, a penalidade é referente ao ICMS, né, estabelecida por cada unidade federativa. Então, ou seja, cada estado ele é responsável por emitir, né, designar aí para cada contribuinte as penalidades, porque o imposto ele é referente à obrigação, ele é voltado, né? O imposto é voltado para o estadual, que é o ICMS, então nada mais justo do que os estados poderem ditar as penalidades para os contribuintes aí que estejam entregando não de forma correta. Então, de competência federal, que no caso é o já mais o IPI, né? Ele tem uma multa estabelecida em 0,5% em cima da receita bruta da empresa. Então, se caso a empresa não apresentar os registros, o arquivo digital na data correta, lembrando que essa data também é estabelecida pelos estados, então cada estado ele tem uma data que gira ali entre dia 10, dia 20, 25, dia 15, então é estabelecido por estado as datas, então as empresas, contribuintes que têm muitas filiais precisam estar atentos a todas essas datas, porque incorre multa de 0,5% em cima da sua receita bruta, caso não apresentação no tempo hábil. Também existe uma multa de 5% sobre o valor da operação, né, limitada a 1% do valor da receita bruta, para os contribuintes que omitirem ou prestarem informações incorretamente. Então, tem muitos contribuintes que querem entregar no prazo e não terminaram de preencher, né, todos os registros e acabam entregando muitas vezes o arquivo em branco para poder atender no prazo. Isso também é passível de multa. Então, os contribuintes, eles precisam estar atentos que não é só realizar a entrega, é realizar a entrega com as informações corretas, porque caso contrário, isso também pode gerar penalidades. Também tem um terceiro aí, que é uma multa de 0,2 por dia de atraso. Então, se eu entreguei com um dia de atraso, além de ter os 5% da multa, eu também tenho 0,2 por dia. Em cima também, calculado em cima da receita bruta, limitado aí a 1%, tá? Para os que não cumpriram o prazo estabelecido de apresentação desses registros e dos respectivos arquivos também. Agora vamos falar um pouquinho sobre as mudanças que houveram para este ano. Como eu disse lá no início, o governo, né, a Receita Federal, eles disponibilizaram um novo manual no o ano passado, no final do ano passado, sobre o SPED,
E dentro deste manual, eles soltaram algumas mudanças, sendo ela que houve a descontinuação de alguns códigos, né, da tabela da situação do documento. Então, mais para frente, nós vamos entender quais foram esses códigos que foram descontinuados da tabela. Eles valeram, né, até em 2022, e agora em 2023 tem dois códigos que não valem mais para a situação fiscal do documento. Então, nós vamos entender quais foram. Teve também a inclusão de novos registros. Nós vamos entender passo a passo aqui quais foram esses registros que houveram de inclusão. Houve também alterações em algumas regras, em alguns registros que já existiam. Também vamos ver. E vamos também falar um pouquinho aqui, de forma bem resumida, sobre o bloco K simplificado, que é uma obrigação também que começou, aliás, ela já é antiga, mas agora entrou o modelo simplificado em 2023 para aqueles contribuintes que já entregavam de forma resumida ou completa. Também eles podem ter a opção de entregar o arquivo de forma simplificada, tá? Então, aí, em relação às mudanças para 2023, de forma detalhada aí, os códigos. Tem uma tabela, né, dentro do lado dos ajustes do SPED para saber a situação do documento. Então, tem documento que é regular, tem documento que é nota complementar, nota de ajuste, e a partir deste ano, no dia 1º de janeiro, dois códigos foram descontinuados, que foram NFE ou CTE denegada, NFE ou CTE de numeração inutilizada. Então, esses dois códigos não serão mais enviados no registro CECEN, que eram os registros que eram enviados dentro do SPED, não serão mais enviados, não serão mais usados, serão descontinuados. Eles foram, né? Na verdade, foram descontinuados. Ainda os estados e a Receita Federal não se pronunciou como que vai ser o registro, né, de notas denegadas e de CTE inutilizado. Porém, o SPED ele já se adiantou informando que não será mais necessário utilizar esses códigos, tá? Inclusão de novos registros. Como eu citei aqui, houve várias inclusões de novos registros, tá? Também aí dentro do SPED. O primeiro registro que nós vamos falar é o 0221, que foi uma correlação entre códigos. Então, esse registro ele foi criado, né, para poder informar a correlação entre alguns códigos de itens que são comercializados. Então, eles de são demonstrados a menor unidade de venda da mercadoria e tem que ser demonstrado aí nesse novo registro do 0221. Primeiro, você realiza o cadastro, né, do produto no 020 e o registro filho, que é o 0221, ele vai demonstrar aí a mercadoria de forma detalhada. Então, para exemplificar, digamos que você, contribuinte, venda uma cesta básica. Então, lá no seu registro 0220, você tem que informar essa cesta básica, né, como item de venda. E aí essa cesta básica, ela vai ser composta, vamos dizer, por 10 itens diferentes. Então, nesse caso, você teria aí vários códigos ligados, né, neste item, que vai dentro do cadastro do registro 0200. Aí, por exemplo, se você vende um refrigerante de 350 ml, e aí, no seu estado, diz que as mercadorias para revenda devem ser declaradas no 0221, que também é um registro de declaração de produtos. Aí, neste caso, você repete o mesmo refrigerante de 250 ml no 0221. Então, ou seja, você tem vários produtos que são iguais, mas com ml diferente, no caso aqui do refrigerante, você também informa dentro desse registro 021, discriminando o que vai diferenciar eles aí, no caso, são os ml.
Então, temos também uma terceira hipótese, né? Vamos imaginar aí que você vende caixas de refrigerante, e aí em cada caixa tem 12 refrigerantes de 350 ml. Neste caso, você vai informar no 0221 o refrigerante em lata de menor unidade de venda, e nela terá a quantidade de 12 unidades. Então, aí é um novo registro que veio para discriminar melhor os produtos que são vendidos, os produtos que são iguais, né, e são vendidos aí de forma detalhada por mLs. Ou não precisa ser só mLs, tá? Tem outros tipos de produto e aí vai de acordo com a operação da sua empresa. Então, para resumir, esse registro ele veio para informar a correlação entre os códigos dos itens comercializados. Então, eu posso comercializar vários itens que são iguais, mas eles têm os códigos diferentes. Então, eu preciso relacioná-los aí dentro deste registro com códigos diferentes. Houve também a inclusão de exceção do registro C800, né, junto com a inclusão dos registros filhos, que foram o C855, C857 até o C897 aí. Estes registros são referentes ao cupom fiscal eletrônico, que é o famoso ICFE, e ele é uma observação do lançamento fiscal. Então, esses registros eles são ligados, né, às notas fiscais aí modelo 59, que é cupom fiscal eletrônico. E ele é um registro usado no perfil A dentro do SPED, né? E aí, juntamente com os seus registros filhos, ele é como se imaginar assim que o guia prático ele também ele trouxe registros para lançamento do ajuste para recolhimento dos documentos aí. Então, se você tem documento cupom fiscal na sua empresa, precisa fazer um ajuste em relação a esse cupom fiscal, vocês podem também estar informando dentro desse registro, no C800, que é uma exceção, um registro de exceção em relação a observações que possam vir surgir em relação ao cupom fiscal. Então, se você tem uma observação, alguma operação que foi diferente, que dentro da emissão do cupom fiscal, vocês podem estar informando aí no registro C855 e no C800 e nos restantes registros filhos aí também, tá? Um outro registro também que surgiu foi o registro D700 com os registros filhos, então aí o D730, 735 e vai até o D761. Esses registros, eles foram inclusos para o detalhamento da escrituração da NF-COM. A NF-COM é um modelo 62 de nota fiscal. Teremos a vinda, né, de novos registros voltados para esse modelo. É um modelo eletrônico também de notas fiscais voltadas para as áreas de comunicação e telecomunicação. Esse modelo de nota ele ainda não está em vigor, tá? Ele está em processo de implantação do governo. Está previsto para entrar em vigor a partir de julho de 2024, porém, a equipe do SPED aí já se adiantou e criou esses registros, que foram os registros de nota para registrar a nota fiscal, a NF-COM, registro analítico, registrar as observações também desse documento fiscal, apresentar também as notas fiscais que foram consolidadas de NF-COM. E esse registro ele é muito similar a um registro que já existe dentro do SPED, né? Que é o D500, que já é utilizado para notas fiscais hoje de comunicação e telecomunicação. Então, quando surgir, né, entrar em vigor, na verdade ela já existe, mas ainda não entrou em vigor a NF-COM, o SPED já se adiantou aí, já criou esse D700 para que os contribuintes possam informá-los, todos esses documentos dentro desses registros, tá? Vamos também aqui algumas alterações também. Agora nós vamos citar aqui as alterações que ocorreram
em regras que já existiam dentro do SPED. Então, houve alteração na regra de validação do campo 6 do registro 670. Esse registro, ele registra uso e consumo, aí a movimentação de uso e consumo das empresas. Então, lá no campo 6, os documentos fiscais que se refere a uso e consumo, não será mais necessário enviar o campo 6, que é em relação a detalhes dos produtos de uso e consumo. Então, essa validação, essa regra de validação aí do campo 6, ele deixou de ocorrer aí. Ele vai ocorrer, ele vai ser entregue, mas de uma forma diferente dentro do registro 670, tá? As informações sobre uso e consumo. Houve uma alteração também na regra de validação do campo 9 do registro C800. Como a gente já citou aqui anteriormente, o C800 é em relação ao cupom fiscal eletrônico, o SAT. Então, houve uma alteração aí na regra de validação deste campo. Houve alteração também na regra de validação do campus 2, dos registros 6081, C330, desculpa. Essa alteração é em relação a operações com devoluções de saída. Houve uma nota técnica recente que saiu do governo informando sobre as devoluções de saída, essas operações. Vai ter mais modificações, apenas saiu uma nota técnica dizendo que devem ser essas operações devem ser registradas de uma outra forma neste campo 2 de registro. Ainda não especificaram mais detalhes, mas o SPED já se adiantou e já incluiu aí essa validação no campo 2 com operações de devoluções e saída. Houve também uma alteração na regra de validação do campo 6 do registro 685. Esse registro 685, ele é um código de motivo da restituição ou complemento, ou seja, esse registro ele mostra, ele registra os impostos, né, que foram aí que incidiu em cada operação. E este campo 6, ele veio acrescentar o código de motivo da restituição ou complementação, ou seja, caso aquele imposto teve alguma caso aquele cliente, né, aquele contribuinte teve alguma restituição de imposto ou uma complementação, ele vai colocar os detalhes desta complementação, dessa restituição dentro do campo 6 do registro C185. E para finalizar aí das alterações existentes, das regras que já existiam, teve alteração do tamanho do campo 2, dos caracteres do campo 2 do registro 611. Esse registro, ele é uma identificação do processo. Para ser mais claro, se o contribuinte ele tem um determinado processo aí que esteja rolando na Receita Federal, no Estado, o que que seria esses processos? De restituição de imposto, tem um regime especial aí que concede um benefício para redução de um imposto e tem um processo. Esse processo precisa ser registrado e identificado dentro do 611. E antes, todos os processos têm um número, né? E antes, no campo 2 do registro 611, os processos eles só poderiam ser até de 15 caracteres o número. Mas, como a gente sabe, principalmente aqui no Brasil, nós temos vários milhões de contribuintes com milhões de processos e precisou e vários números, né, para controle. Então precisou aí a equipe do SPED fazer um reajuste nos caracteres, nos números do processo. Então, antes só aceitavam um processo com 15 caracteres, hoje aceita com até 60 caracteres. Então aí estendeu o número de caracteres que podem ser usados para registrar esses processos, tá? Falando um pouquinho de bloco K simplificado. O bloco K simplificado, ele é voltado para as empresas que com obrigatoriedade da escrituração do bloco K completo, ou seja, né, aquelas indústrias que a obrigatoriedade são para estabelecimentos industriais, classificados aí dentro de algum QNAIS. Então, as divisões 11 e 12 dos grupos 291, 292 e 293
Tem as divisões também dos estabelecimentos industriais 27 e 30, tem o do 23, tem as divisões 13, 14, 15, 16 e vai até o 32, e tem as divisões também aí 10, 19, 20, 21, 24 e 25. Ou seja, os estabelecimentos industriais classificados dentro deste KNAI, lembrando que vocês podem estar baixando aí o nosso material na aba Documentos e estar pesquisando mais a fundo o seu KNAI, se se encontra aqui dentro dessas divisões, vocês precisam entregar o bloco K, estarão também aí liberados para entregar no modo simplificado. Nós temos um material. Na verdade, nós fizemos um webinar o ano passado, só falando sobre bloco K. Ao final, também eu vou demonstrar uma página que nós temos no nosso espaço de legislação também, que só fala de bloco K. Então, eu não vou entrar mais a fundo nos detalhes desse registro, porém, nós já temos muitos materiais que aprofundam em relação ao bloco K, tá? Então, hoje, a obrigatoriedade para estabelecimentos do KNAIS industriais nesses KNAIS estão liberados aí para entregar o bloco K de modo simplificado. Então, aqui nós temos um escopo do bloco K. No modo reduzido, os contribuintes entregam o K010, K200 e o K280. E no modo simplificado, que foi liberado, né, a partir de janeiro deste ano, de 2023, os contribuintes podem estar entregando apenas o registro K010, K200, K220, o 30, o 250, 270 até o 301. E no completo são todos os registros. Lembrando que os contribuintes que já entregam de forma reduzida e de forma completa podem entregar de forma simplificada. Porém, a gente deixa bem claro aqui, lembrando que os contribuintes, por mais que eles entreguem para a Receita, né, para o governo, para o fisco, de forma simplificada, ele precisa ter os registros completos aí nas suas bases, no seu arquivo, porque caso a Receita venha fiscalizar o fisco, venha solicitar para o contribuinte as informações de forma completa, o contribuinte ele precisa disponibilizar aí em tempo hábil. Então, a gente sempre orienta para que os nossos clientes entreguem de forma simplificada, mas tenham em mãos o registro de forma completa, tá? Bom, em relação ao nosso conteúdo sobre o EFD, ICMS e IPI, foi isso, sobre as principais alterações que ocorreram. Os outros registros, né, que já existiam, continuarão e estarão, eles estão da forma que era antes, apenas houve essas alterações, essas inclusões. Também houve a inclusão aqui, não passamos no nosso slide, mas também houve a inclusão do registro 1601, que é para o registro de informações com operações, né, de pagamento com o cartão de crédito, pagamento via Pix, boleto, TED, DOC. Então, os contribuintes estão a partir deste ano obrigados a entregar esse registro 1601. E as regras são ditadas por cada estado em relação a esse registro. Então, muitos estados aí já têm se pronunciado, São Paulo se pronunciou, Minas, como que deve ser a geração aí desses registros do 1601 com operações de pagamento, tá? Então, foi também uma inclusão que ocorreu dentro do SPED como um novo registro. Ele já existia desde 2022, mas agora em 2023 passou a ser obrigado. Eu vou estar apresentando para vocês o nosso espaço de legislação, tá? As principais características dele. Vou estar demonstrando também as nossas páginas, inclusive uma página que nós temos voltada para o bloco K. Então, nós vamos aqui, espaço de legislação. Só um minutinho que eu vou voltar aqui, que eu acho que não está compartilhando, né?
Só estou ajustando a ferramenta aqui para poder compartilhar a tela do nosso espaço legislação, tá? Só um minuto. Prontinho, agora está aparecendo. Bom, essa é a tela inicial do nosso espaço legislação, então vocês podem estar colocando aí na barra de pesquisa. espaçolegislação.totus.com. Dê um enter. Nós estaremos aqui na página inicial. Ele vai abrir esse pop-up para vocês se inscreverem. Vão receber conteúdo gratuito todas as terças-feiras das nossas principais notícias. Nossas três principais notícias vocês estarão recebendo por e-mail se realizar o cadastro aqui, tá? De início. Então, eu vou começar aqui demonstrando. Nós temos o nosso calendário. Este calendário ele concentra todas as obrigações acessórias, as datas de entrega por estado, tanto dos estaduais, federais e municipal. E as áreas que nós abrangemos aqui é contábil, fiscal, RH e saúde. Então eu vou aqui no fiscal, vou escolher o estadual aqui, escolher Minas Gerais, filtrar. Então, aqui aparecem todas as datas em relação a Minas. Então, temos DAP, tem o FDICMSPI no dia 15. E você pode estar procurando aqui por estado, ou pode, não pode deixar aqui em branco, que ele vai trazer todos os estados para nós. Tem São Paulo, Rio Grande do Sul. E o mais legal aqui do calendário é que você pode adicionar na agenda. Então, se você tiver uma agenda do Google, você pode colocar aqui adicionar agenda e importar as informações deste calendário de obrigações para o seu calendário aí pessoal. Pode também estar fazendo download, imprimindo e acessarem aí as datas para não perder o prazo, porque como nós já falamos aqui, tudo é passível de multa, né? Então, nós disponibilizamos de forma gratuita, não só para os nossos clientes TOTVS, mas também quem não é cliente, é um espaço aberto e podem estar utilizando, tá? Em seguida, aqui também nós temos o nosso portfólio. Esse é um mapa, esse portfólio é um mapa das obrigações fiscais. Então, aqui nós temos todas as nossas linhas de produto. Por exemplo, hoje nós estamos aqui com a linha do Moda. Vocês podem estar flegando Moda aqui e olhando o que que esta linha de produto ele entrega no âmbito federal, estadual e municipal. Então, tem todas as obrigações aqui de acordo com a cor. Vocês podem verificar o que cada linha de produto entrega em relação a cada estado, tá? E cada obrigação. Também temos a aba de atualizações legais. Nesta aba de atualizações legais, todos os dias nós colocamos aqui o que que mudou na área tanto previdenciária, trabalhista e tributária, no âmbito federal, estadual e municipal. Todos os dias nós colocamos aqui. Então, se teve uma portaria, suspensão de alguma portaria ou mudança de decreto, ICMS de algum estado também, nós concentramos todas as informações aqui todos os dias, tá? Então, se vocês que querem ficar atualizados, podem estar entrando aqui atualizações legais e acompanhando todos os dias as nossas atualizações. Temos uma página também voltada ao RH Informa, ele direciona para outra página do RH. Então, são só assuntos sobre RH, DIRF, E-Social. Todas as informações do RH são voltados em concentrados em uma outra página, tá? E, como eu tinha citado aqui no começo do nosso webinar, também temos a aba Biblioteca. Na aba Biblioteca, nós temos os nossos vídeos, que foram todos os nossos webinars, que são gravados. Vocês podem estar clicando em vídeos, será direcionado para a nossa aba do YouTube. No YouTube tem todos os nossos vídeos, então aqui já tem o conteúdo do SPED, do EFD, de outras linhas. Temos aqui também demonstrando o classificador fiscal, que é uma das nossas ferramentas novas aqui de classificação de produtos. Temos do E-Social e, como eu tinha citado aqui, nós temos do bloco K,
que foi um registro aí que eu citei aqui no nosso evento. Temos aqui em específico o evento falando sobre o bloco K de forma mais detalhada. Então, vocês podem estar indo aqui na nossa aba Biblioteca Vídeos e consumindo, né? Usando todos aí os nossos vídeos. Temos também aqui na aba Biblioteca Conteúdo. Dentro de conteúdo, nós reunimos os assuntos principais e que precisam, né, de riquezas de detalhes e montamos páginas voltados para esses temas. Então, nós temos uma página com o nosso momento legislação 2022. No final do ano passado, nós fizemos um evento, Momento Legislação Online, e neste evento nós tratamos vários assuntos de novidade para este ano de 2023. Então, caso você perdeu algum conteúdo ou não conseguiu participar, clique aqui na nossa página e veja todos os assuntos que nós abordamos aqui, os vídeos de todo esse evento, tá? Nós também temos uma página voltada à partilha do ISS e uma nova obrigação que é a DEPIS, que atualmente ela foi prorrogada, mas vai entrar em vigor aí para algumas operações, né? Para algumas empresas de operação de alguns serviços. E então nós temos essa página direcionada. Se você quer saber se você precisa entregar a DEPIS, se você é obrigado, como que vai ser essa partilha desse imposto do ICMS? Entre aqui na nossa página. Temos também a página do NFE Nacional, é um projeto que aí já está em andamento da nota fiscal de serviço eletrônica unificada para todos os municípios. Era um projeto que se esperava há muito tempo e hoje ele já está bem avançado. Se você quer saber mais detalhes, também pode entrar na nossa página. Como eu citei, também temos a página do Bloco K. É uma página que ela está bem completa em relação a esse bloco, então vem falando o que que é, vem falando qual foi o ajuste CNF que regulamentou esse registro desse bloco, a estrutura também do bloco K, e aqui no final temos um infográfico, né, dos prazos de entrega. E o mais interessante é que aqui no final nós temos o layout do SPED e ICMS-IPI. Então, todos esses registros que nós citamos aqui, também com os novos registros, todos se encontram dentro deste arquivo em Excel, com a versão atualizada do manual, tá? Então, vocês podem estar entrando aqui no final da página do bloco K e baixando este material do layout do SPED completo. Temos outras páginas também falando de CTF Web, importação, exportação. Temos uma página também direcionada ao nosso classificador fiscal. Nosso classificador fiscal é uma ferramenta que, em parceria com o Busca Legal, está disponível online 24 horas por dia e contém uma base de mais de 23 mil regras tributárias. Então, se você tem um produto, um NCM, precisa saber qual a tributação que incide sobre aquela operação daquele produto, conte com a nossa ferramenta do classificador. Aqui dentro do espaço Legislação, vocês podem clicar na aba Classificador Fiscal. Criar uma conta grátis e vocês possuem 5 consultas gratuitas para poder utilizar a ferramenta, tá? E ver se atende às necessidades do seu negócio. Temos várias outras páginas aqui mais voltadas para o RH, tem o DTE também fiscal, que é um projeto aí que está em andamento de modificações. SIAP, substituição tributária, temos uma app de calculadora do INSS também, que é rica, muito rica em informações. E este aqui é a nossa página, o nosso espaço com vários conteúdos. Vocês podem ficarem à vontade para acessar e usufruir aí, desfrutar de todos os nossos conteúdos, tá bom? Então, é isso da parte conceitual, da parte do nosso espaço legislação. Lembrando que caso vocês tenham qualquer dúvida, pode estar colocando aqui no chat, nós estaremos respondendo. Agora eu vou passar a palavra aqui para o Paulo, ele vai estar apresentando o produto para a gente, tá? Bom dia, pessoal. Bom dia, Paulo. Eu vou te colocar aqui como apresentador, tá? Tá joia, Magalhães. Prontinho, boa apresentação.
Aparecer na minha tela, hein? Sim. Então, pessoal, vou mostrar aqui um pouco. Eu sou o Renan Vidotti, né? Sou o PO aqui responsável pelo produto Back Office Tots Moda, né? Então, fiscal, contábil, RH, financeiro. E hoje vou mostrar um pouco da geração do SPED fiscal, então, aqui no Tots Moda, tá? Então, vou mostrar o componente. Primeiramente, né? E depois vou abrir então para dúvidas, perguntas, tá bom? Então, aqui no Tots Moda, né, a geração do SPED fiscal ele é feito pelo componente FISFP017, né? Dentro do menu lá Fiscal Processos, tá? Então, basicamente, né, toda a parte de geração do arquivo, ela se encontra neste componente, né, com alguns filtros, né, com algumas opções que cada estado pode pedir ou não, como, por exemplo, perfil, cada empresa, né, perfil A, B ou C que você vai gerar, tá? E opções serão geradas dentro do arquivo texto, tá bom? Então, aqui é bem simples para a gente gerar o arquivo, né? Então, vou colocar aqui um período. De acordo com o período, a gente já vai colocando a versão que se encontra também, tá? Seleciono o perfil que será enviado, tá? A classificação do estabelecimento, então, indústria de transformação. Quem trabalha com ST, dados do ST. Então, se é um arquivo regular, substituto, né, situação do arquivo. A geração, onde nós vamos gerar, então, o arquivo, local ou no banco de dados, para depois exportar. A orientação sempre é gerar local, né? Então, seleciona onde a pasta no seu computador, onde eu vou gerar o arquivo, tá? Então, aqui nós temos, né, a nossa geração, tá? Então, aqui eu vou gerar a pasta minha. O nome, né? sped.txt. E aí seleciono os registros que eu quero enviar, né? Então, aqui a gente tem o 0175, o 0600, o bloco B. De acordo com o município, né, o Distrito Federal tem que mandar o livro fiscal, que é a parte do ISS. Registro C, né, com algumas opções que podem ser geradas ou não, né. Então, dentro do bloco zero, existem vários registros, né, e aqueles que são obrigatórios serem entregues, a gente não deixa a opção de desmarcar ou não. E aqueles que é facultativo a entrega, a gente coloca aqui a opção para você indicar se, né, deseja gerar ou não, né? Então, por exemplo, aqui no bloco C, documento fiscal, né, tem o C170, tem o C190, que são obrigatórios existir lá no registro, então a gente não coloca a opção. Somente aqueles que podem ser facultativos à entrega, né? Então, C110, que é observações de documentos fiscais, C112, que são guias para ser geradas, né, GNREs, C197, que é para fazer ajustes na apuração, né? Muito usada aí no Paraná, Santa Catarina, São Paulo, para quem trabalha com subapuração, crédito presumido, né? C300, que é a nota fiscal de venda consumidor modelo 2, para ainda alguma empresa que ainda, por alguma ocasião, emita, né? E C425, que é para cupom fiscal aí, mas basicamente o único estado hoje que tem é a questão de Santa Catarina, né? Os demais estados já estão hoje praticamente todos na NFC. Então, a gente tem bloco D, né, que é conhecimento de transporte, tal. O bloco E, que é a apuração, né, do ICMS e do IPI. Então, E110, E111, E116 e assim sucessivamente, E500, tal. O bloco H, ou bloco H, com relação ao inventário de estoque. E o bloco K, com relação ao inventário, que é o, né, o K200 mensal, e o K
do registro simplificado, tá? Aqui eu não vou falar muito hoje só sobre o bloco K, porque sobre o bloco K existe um webinar específico falando dos registros, da geração, as configurações, lá no nosso site, lá no nosso espaço, tá bom? Então, vamos falar aqui de outros registros, né? Como, por exemplo, a Magali citou ali o registro novo, que é o, né, o 221 ali, que é um registro que deve ser enviado para quem trabalha com mercadoria para revenda, né? É um registro para quem produz não informa, mas para quem trabalha com mercadoria para revenda, tá? Como a Magali explicou, a gente entende que os nossos clientes não fazem, né, esse tipo de produto, né, cesta básica, alguma coisa assim. Nossos clientes têm o que nós chamamos de kits, né? Então, por exemplo, kit cueca, tem lá 3 cuecas, né? Então, aí cria o kit e dentro desse kit tem 3 cuecas, um pacote, né, que a gente chama lá. Só que no Moda, quando os clientes fazem a venda, não sai destacado um produto kit, né? Então, o kit ele é como se fosse um agrupador dentro do Totos Moda. Então, quando você passa o kit para ser vendido, o sistema ele emite um documento para os produtos que estão relacionados dentro do kit. Então, em vez de vender um kit, ele vende uma cueca P, uma cueca M, uma cueca G, por exemplo, né? Então, na hora de gerar o 0200, nós não geramos o 0200 do produto kit. Ele não é um produto no sistema. Nós geramos o 0200 para a cueca P, a cueca M e a cueca G. Então, neste caso, né, nós geramos o 0221, sim, quando é mercadoria para revenda, está internamente no sistema isso. Só que nós geramos o 221 com o mesmo código do 200, porque é ele mesmo, né? Agora, se a gente gerasse, vendesse um produto kit, aí a gente teria que ter o 200 produto kit e o 221 teria que ter a cueca P, a cueca M e a cueca G. Tá? Então, nós geramos eles, mas tem essa particularidade aqui do nosso ramo. Tá bom? Então, o SPED aqui, nada mais é que ele é um final, né? A geração do arquivo aqui é a parte final, né? Então, a gente entende que tem N processos antes de chegar ao SPED fiscal, para que você possa gerar ele corretamente, né? Então, é a conferência de nota, tem, né, os lançamentos, tem as apurações, né? Vou mostrar aqui algumas configurações possíveis, né? Porque estamos falando de muitas configurações. Um exemplo para a geração do CC97, a gente tem a configuração, então, aqui na CFOP, né? Então, onde você pode vir aqui naquela CFOP, e configurar, então, a geração do registro CC97 no SPED fiscal. Então, você coloca, então, a empresa que vai ser gerada, o código do ajuste, né, que é aquela tabela que pode com 10 dígitos, né, que são ajustes derivados do documento fiscal, então, ajuste com 10 dígitos. Tá? Coloca as observações que serão geradas no CC95, que é o registro PAI, a observação que vai lá para o registro 0460, tá? E os valores que serão gerados. Então, no CC97, vai ser gerados notas que têm ICMS, que têm isento outros, ICMS ou isento outros, né? Então, por exemplo, estornos, né, que são derivados de documento fiscal. Você, na compra, você tem que ter o crédito, na venda tem que ter o débito, mas isso tem que ser estornado, né, no livro fiscal, para depois ser feita uma depuração ou alguma coisa. Então, a gente tem aqui a parte, né, você vai se tornar, vai gerar os dados de ICMS, que é a alíquota base valor de ICMS, ou não. Por exemplo, São Paulo agora, com a desativação da GIA, né, está tendo que gerar alguns registros CC97 com relação isento e outros para que o SPED feche com a GIA. Então, uma das configurações ela é feita por aqui. Tá? Essa configuração pode ser feita pela CFOP, essa configuração pode ser feita pela operação. Né? Então, lá no cadastro de operação, aqui em adicional, a gente pode fazer aqui também, ó, por operação, né? Então, outra forma de fazer, tá?
A gente pode ser feito como em alguns estados que a gente tem o cálculo de créditos presumidos em alguns estados, né, como Santa Catarina, São Paulo. São Paulo tem presumido, São Paulo tem um crédito otorgado, né, Paraná tem crédito presumido, Minas Gerais tem, alguns estados tem, onde você roda o cálculo do crédito presumido e de acordo com a configuração feita, né? Então, de acordo com a configuração feita, o sistema ele vai gerar ou não o CC97, né? Então, aqui na hora de calcular o crédito presumido, não vou entrar em muitos detalhes do crédito presumido, mas aqui no detalhamento, né? Quando a gente cria um detalhamento, a gente define, então, se ele é um detalhamento CC97 ou se ele é um detalhamento de ajuste de ICMS do registro E110, né? Outros débitos, outros créditos que vai gerar o E110 e o E111, ou não, se ele vai gerar um CC97. Então, de acordo com essa configuração aqui, quando a gente calcula o crédito presumido, o sistema vai gravar as tabelas necessárias para que, quando for gerar o SPED fiscal, gere os registros CC95, CC97, 0460, sem erros lá, tá? Configuração para a geração, né, do SPED é a questão de os outros créditos, outros débitos, né, aqui com relação ao SPED, ao bloco E, né, e ao bloco 1900, que é o de subapuração, né? Então aqui a gente define, né, por exemplo, se aquele ajuste ele vai para apuração ou ele vai só para subapuração ou se ele vai para apuração e subapuração, né? E em quais registros ele vai, por exemplo, né? Na apuração, ele vai para o registro E110. Ah, ou na subapuração, ele vai para, né, a subapuração do tipo 3, tipo 4, do 5, do 6, né? Então, tem vários tipos de subapuração, né? Se ele vai para o registro E110, mas se ele vai para um registro de extra-apuração, então, por exemplo, dados como DIFAL, guias recolhidas à parte, vai, né, é lançado, então, como extra-apuração. Então, tem alguns registros que são gerados, né? Outro dado que é gerado, que é comum, então, entregue muito no SPED, que é a relação do caso 200, né? Que eu falo do inventário mensal e o inventário anual. Ambos no sistema são gerados da mesma forma, a diferença é o período, né? Então, aqui, o inventário, ele é gerado. Pelo PRDFP 105, né? Então, onde você gera o inventário, você faz as suas configurações, o saldo que você vai buscar, se é saldo físico, se é físico mais inspeção, se é físico e mais 5, 6 saldos que você possua, tá? Define o período que você vai gerar e gera o inventário, né? De acordo com o código que você trabalha de produto, né? Produto ou reduzido ou por grupo, tá? Gerando inventário, então na geração, né, na hora de gerar o SPED, você vem aqui e indica, né, qual inventário então você indica qual inventário você vai trazer para o SPED, né? Pode ser um inventário ou pode ser N inventários, né? Então, você pode gerar um inventário só de uso e consumo, um inventário só de produto acabado, um inventário só de mercadoria para revenda, e na hora que for transmitir o SPED, selecionar os três inventários e enviar os três inventários, né? Só tem que se atentar na geração do inventário lá, é que o mesmo produto não pode existir mais no inventário, senão vai dar erro de duplicidade lá no bloco H ou no bloco. Então, feitas as configurações necessárias, é só a gente vir e processar, tá? Sobre o registro 1601, né? A gente tem aqui a opção de geração do registro 1601, tá bom? Então, a gente fez, por enquanto, a gente, como não tem umas orientações bem específicas do que deve ser gerado aqui nesse registro, com a Cefaz, né? A gente fez ele de forma manual. Então, o cliente pode vir aqui
e lançar, então, os valores aqui manualmente, tá? Então, você pode incluir N registros aqui, né? E lançar os seus resumos, seus valores resumidos aqui, tá bom? A gente teve uma conversa recente com o pessoal lá do GT48, né? Que é o pessoal responsável ali pelo SPED ICMS, né? E eles orientaram que o contribuinte, né, caso ele queira informações, ele deve entrar em contato aí com a sua UF, né, e solicitar os dados do que deve ser gerado de uma forma mais específica para que você possa informar esse registro. Então, a gente está em contato, né, com alguns clientes, alguns físicos, para a gente tentar automatizar essa geração, né, mas, por enquanto, ela é de forma manual. Então, você vai vir aqui, vai informar manualmente antes de processar. Então, informou os dados, processou, aí o sistema ele vai gerar, né? Então, tem alguns estados que, por exemplo, já declaram obrigatoriedade, como Santa Catarina, São Paulo, Rio Grande do Sul, entre outros, e estados que publicaram a não obrigatoriedade, como Paraná, tá? Então, a gente gera o registro, mas por enquanto de forma manual, tá? Então, preencher os filtros, finalizei tudo, fechei a apuração de CMS, né? Já fechei minha apuração de IPI, fechei minha apuração de CMS. Aí, então, a gente vem para o final, que é a geração do arquivo do SPED fiscal, né? Então, processei. Então, o sistema vai gerar, então, o arquivo para a gente. Então, daí a gente tem um arquivo aqui com os dados gerados, né? Então, bloco 0, blocos B, bloco C e assim sucessivamente, né? Como essa empresa aqui é de teste, não tem muitos dados, ele gerou quase em branco, tá? Mas ele vai gerar aqui para a gente. Uma outra forma de gerar o SPED fiscal, que a gente fez no ano passado, é a operação de gerar o que a gente chama de background, né? Então, hoje, quando você coloca para gerar o arquivo, vou pôr aqui 1 do 12. A gente coloca para gerar o arquivo, a gente tem a opção aqui de e-mail de notificação. Né? Então, a gente vai colocar aqui. E quando é digitado a opção de e-mail de notificação, a gente habilita, então, o botão de gerar em background. Qual que é a diferença, então, entre o processar e o gerar em background? A gente clica em processar, o sistema vai gerar o arquivo e a tela vai ficar travada, o sistema vai ficar travado, ou seja, enquanto o arquivo não for gerado, você não consegue mais usar nem nada no sistema, certo? Então, a geração. Essa geração pode demorar 10 minutos, 15 minutos, 30 minutos, 1 hora, 2 horas, de acordo com a movimentação, de acordo com a quantidade de documento fiscal, de acordo com o tamanho do inventário, né? Então, tem N variantes ali que fazem impactar na geração do arquivo, né? Mas se ele ficar ali, por exemplo, 1 hora gerando, a tela vai ter que ficar aberta 1 hora, né? E você vai ficar ali tendo que esperar a geração do arquivo finalizar, né? Ou abrir uma outra sessão do sistema, caso você tenha permissão. A geração em background, você vai startar. Você vai startar ela aqui. E ela vai gerar como se fosse em segundo plano, certo? Ele gera em segundo plano e aí ele vai destravar o sistema para você poder usar. Então, enquanto ele está gerando, né, o arquivo do SPED fiscal em segundo plano, ele destrava o componente e você pode continuar usando o sistema tranquilamente. Enquanto isso, a gente está rodando o SPED. Quando termina, nós encaminhamos um e-mail, então, para aquele e-mail selecionado, é enviado um e-mail indicando que a geração ou ela foi finalizada, ou se houver algum erro durante a geração, a gente encaminha o erro, né? O erro que ocorreu na geração, tá? Então, essa é a diferença. Porém, quando você coloca a geração em background, você não pode sair do sistema. Então, enquanto estiver rodando,
Você não pode sair do sistema, porque se você sair do sistema, deslogar do sistema, né, então vou deslogar, a geração do arquivo será interrompida, tá? Então, é a diferença, tá? Então, você tem que permanecer ali no sistema. Você permanece no sistema logado, mas pode executar outras funções. Então, essa é a diferença do processar para o processar em background. Tá? Então, essas são as particularidades, né, da geração aqui com relação ao novo layout. Com relação às situações ali de inutilizada e denegadas que não tem mais os códigos, né, no C100, então nós já implementamos para que quando o período for de 2023 para frente, não irá gerar mais o C100 referente às notas fiscais inutilizadas e referente a notas fiscais denegadas. Também não será gerado os registros lá no bloco 1, que tem, acho que 1910, se eu não me engano, 1900 alguma coisa lá, referente a inutilizadas também não está sendo mais gerado a partir de janeiro deste ano. Tá bom? Então, essas são as alterações referentes ao novo manual. Tá? E os registros que a gente... novos ali, que a gente não entendeu que não faz sentido a gente implementar ainda com relação ao bloco D, com relação ao bloco C, nós não implementamos, porque não temos clientes que tenham aqueles modelos de documento, tá? Mas, com relação ao bloco C, né, a gente implementou todos. Bom? Ok, Paulo. Finalizou? Com relação à geração do arquivo, né, basicamente o que a gente tem é isso hoje, tá? Certo, ok, Paulo, muito obrigada, tá, pela sua participação aí em nos demonstrarmos o produto. Foi muito bom. Então, eu estou olhando aqui no chat, por enquanto não temos perguntas. Então, deixa eu só... voltar minha tela aqui para compartilhar. Prontinho. Então, aqui no chat, pelo que eu estou olhando, não temos perguntas, mas caso você tenha alguma pergunta, queira formular ainda para poder nos enviarmos enviar depois, né, com mais detalhes, vocês podem estar direcionando para o e-mail que nós temos direcionado para os nossos eventos Responde. Então, o e-mail é evento.responde@tots.com. Direcione lá suas dúvidas, nós estaremos analisando e respondendo para vocês, tá? Este foi o nosso evento. Muito obrigado pela participação de todos. Caso tenham alguma dúvida, pode entrar também em contato com o nosso suporte, abrir chamado, que nós estaremos aqui à disposição para atendê-los em relação ao SPED, tá? Muito obrigado a todos e até a próxima. Obrigado, Mari. Tchau, tchau. Tchau, obrigada.